Bem divertido, né? Sabe por que tu escolheu essa musiquinha para começar a aula? Porque a nossa aula de hoje é sobre as festas juninas. E a fogueira faz parte das festas juninas, né? Mas só lembrando, não pode ficar perto da fogueira. A fogueira, apesar de ser bem bonita, também é bem perigosa, certo? Principalmente as crianças não devem ficar perto da fogueira, porque correm o risco de se queimar, de se machucar, tá certo? Também não podem soltar bombinhas, porque são perigosas. Só os pais, os adultos, é que podem, tá certo? Tem que ter bastante cuidado para que não aconteçam acidentes. Tia vai começar a nossa aula de hoje perguntando para vocês que dia é hoje. Quem sabe que dia da semana é hoje? Ontem foi quinta-feira. E hoje? Depois da quinta vem a sexta-feira. Hoje é sexta-feira, o último dia de aula da semana. Amanhã e depois não teremos aula porque é o final de semana, dia de descansar, assistir desenho, dormir até mais tarde e brincar junto com a família, né? Trouxe aqui a minha cesta cheia de novidades. O que será que vai sair daqui de dentro da minha cesta? Vou tirar primeiro, sabe o quê? Uma palavra. Olha que palavra grandona. Que palavra será essa? É o nome de quê? Ela começa com a letra F. Vocês conhecem alguma outra palavra que comece com a letra F? Eu conheço o nome de um coleguinha. Felipe começa com a letra F. Mas esse não é o nome de Felipe. Você vai colocar aqui, ó. Fogueira. Esse nome aqui é o nome Fogueira. E olha o que eu tenho aqui. Que legal. Uma fogueira. Quais são as cores desse fogo? Que cores que usou para fazer o fogo? Vermelho, amarelo e laranja. E os troncos da nossa fogueira são marrons. Tia vai colocar aqui nossa fogueirinha, ó, perto do nome dela. Na minha cesta eu ainda tenho várias coisas. O que será que tem aqui ainda? Eu tenho uma letrinha. Quem sabe me dizer o nome dela? Ela é a primeira letra do nome fogueira. É a letra F. Depois do F, vem essa letrinha redondinha aqui, ó. Como é o nome dessa letra? O. Depois do O, vem essa outra letrinha bem bonita, ó. Que é a letra G. Depois do G, vem essa letrinha linda aqui, ó. Quem conhece essa letra? É a letra U. Depois da letra U, eu tenho mais uma. Essa letra bem bacana aqui, ó. É o E, é de Eric, né? Ainda falta a letra no nosso nome, ó. Depois do E, vem essa letra aqui, a letrinha do nome do Ivo. É a letra I. Depois do I, eu tenho essa, bem bacana, ó. A letra R. E por último, essa letra aqui, a letrinha A de Alícia e a de Alice, né? Que faz parte do nome fogueira. Olha como a tia colocou aqui, ó, as letrinhas da palavra fogueira. A palavra fogueira, ela começa com essa letra. A letra F. A letra inicial da palavra fogueira é a letra F. F de fogueira, de fogo, de Felipe.
de foguete. A letra F é a letra inicial da palavra fogueira. E a letra final? Qual a última letrinha da palavra fogueira? A letra A. Então, essa palavra começa com F e termina com A. Quantas letras tem a palavra fogueira? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A palavra fogueira tem 8 letras. É uma palavra grande ou pequena? Bem grande, né? Nessa palavra tem alguma letrinha que se repete? Não, nenhuma letra na palavra fogueira está repetida, né? Sabe por que nós trabalhamos hoje a palavra fogueira? Porque a fogueira, ela faz parte das tradições juninas. Sempre nas festas juninas é acesa uma fogueira. Tá bom? Lá na plataforma vai estar a tarefinha de vocês, que vocês vão estudar a palavrinha fogueira. Tem essa musiquinha que a tia cantou, que vocês vão cantar junto com a mamãe. Tá bom? Cantar, dançar, a musiquinha Pula a Fogueira. Na musiquinha, vocês vão encontrar essa palavrinha que nós estudamos, ó, fogueira. Vocês vão procurar essa palavra na música e vão pintar toda vez que ela aparecer. Depois, vocês vão pintar a primeira letra da palavra fogueira. E por último, vai ter lá várias fogueirinhas e dentro de cada uma, sabe o que vocês vão fazer? Escrever a letra F. Vão treinar a letrinha F. Sobe, aí faz um tracinho para frente e corta no meio. Tá bom? Capricha na tarefa. Faz um nome bem bacana. A mamãe não pode pegar na mão nem para fazer o nome e nem para escrever a letrinha F. Faz a tarefa bem bonita e manda pra tia, tá bom? Beijo.